Olá, esse é o Atitude TCA Entrevista, eu sou o Marcos Rolim, nós estamos retomando as gravações do programa agora online. Nós temos hoje a grande satisfação de trazer uma entrevista, vamos ouvir, vamos conversar com o professor reitor da Universidade Federal de Pelotas, Dr. Pedro Hallal. Dr. Pedro, uma satisfação tê-lo no programa conosco, vamos conversar sobre Covid, mas antes de começar a conversar sobre o tema da pesquisa que a UFPEL está desenvolvendo, eu gostaria muito que o senhor pudesse nos contar um pouco a respeito dessa trajetória tão importante da epidemiologia da UFPEL, que já tem aí cerca de 40 anos. O senhor poderia começar situando os nossos telespectadores a respeito do que há de tão diferente, tão importante na UFPEL, na epidemiologia? Olha, Rolinho, eu fico muito feliz que tu tenhas tomado a ideia de começar com isso. Então, quando eu faço já uma saudação inicial a ti e a todos aqueles que nos acompanham, é muito bom que eu possa começar falando da epidemiologia de Pelotas. A epidemiologia, ela é uma ciência diferente de outras. Aquela imagem que se tem do cientista como aquele cara que está com um jaleco num laboratório, na frente de um microscópio, ela não se enquadra bem para nós epidemiologistas. Nós somos cientistas da rua. O nosso laboratório é a rua. A gente vai na casa das pessoas. A população é o que a gente estuda. E, aliás, o próprio nome epidemiologia diz estudo da população. O que que a gente faz então? Desde a década de 80, o nosso grupo de epidemiologia aqui de Pelotas já faz pesquisas como essas que a gente está fazendo sobre o coronavírus. Só para a gente faz pesquisa sobre outros temas. Lá no começo da década de 80, os professores Fernando Barros e César Víctora, por exemplo, começaram o que hoje é um dos maiores estudos de acompanhamento de crianças nascidas num determinado ano no mundo. Só para que se tenha uma ideia, as pessoas que nasceram em Pelotas em 1982, são 5.914 pessoas que participam do estudo, eles são acompanhados até hoje, quando eles têm 38 anos de idade. Nessas pesquisas aqui no UFPEL, foi que se descobriu, por exemplo, a importância da amamentação exclusiva, e isso ajudou a mudar as políticas de amamentação da Organização Mundial da Saúde. Foi aqui em Pelotas que se desenvolveu aquele estudo das curvas de crescimento. Sempre que uma criança é levada no pediatra e a sua altura e o comprimento são avaliados naquelas curvas, aquelas curvas foram desenvolvidas em seis lugares do mundo. Um deles foi Pelotas. Então, quando aparece um vírus novo, coronavírus, causando uma doença que não existia, é natural que a Universidade Federal de Pelotas siga fazendo seu papel na epidemiologia de investigar, de conhecer a realidade da doença na população. Doutor Pedro, essa trajetória implicou, inclusive, em mudanças de protocolos da OMS. Então, pode-se dizer que a epidemiologia de Pelotas ela se encontra no nível internacional, não deve absolutamente nada para outros centros de excelência nos Estados Unidos, na Inglaterra, no Japão, enfim, onde se fala em epidemiologia, esse trabalho está sintonizado com o que há de mais avançado no mundo. É verdadeiro isso? Não tem dúvida nenhuma. A epidemiologia de Pelotas, ela é muito reconhecida no cenário internacional. O maior prêmio de saúde do mundo já foi concedido para o Dr. César Víctor, que é um pesquisador mais sênior aqui do nosso grupo. Esses periódicos científicos que agora todo mundo está costumando acompanhar aí na mídia, porque cada vez que sai um artigo no Lancet, sai um artigo no British Medical Journal, todo mundo fica, uma das melhores revistas do mundo. O pessoal da epidemiologia aqui de Pelotas publica cotidianamente nessas revistas. Então, o trabalho sobre o coronavírus, ele é a continuação de um centro de pesquisa de excelência na área de epidemiologia que existe aqui em Pelotas. Perfeito. Vamos falar um pouquinho então agora sobre a pesquisa que Pelotas, que a UFPEL vem coordenando no estado do Rio Grande do Sul. Já estamos na terceira fase dessa pesquisa, os resultados começaram a ser divulgados ontem. Para quem não acompanhou até agora e não entendeu direito o que se trata a pesquisa, doutor Pedro,
O senhor poderia nos dar uma ideia mais ampla, qual o escopo da pesquisa, como ela vem sendo realizada e, enfim, qual a sua importância, por que que ela é tão decisiva nesse monitoramento da doença, da pandemia no Rio Grande do Sul e no Brasil? Então, Rolim, tentando explicar de uma maneira bem didática, quando a gente trata de uma doença ou de um evento em saúde, a primeira coisa que a gente quer saber é o quanto que tem desse problema de saúde. Só que isso não é necessário hoje refazer para hipertensão arterial, por exemplo. Tem inúmeros estudos ao longo de vários anos que avaliaram qual é a prevalência da população com pressão alta. O problema do coronavírus é que não se sabia isso. Então a gente desenhou uma pesquisa, depois eu vou explicar os objetivos, mas a pesquisa ela é desenhada de uma forma relativamente simples. Com uma analogia, guardando uma analogia com uma pesquisa eleitoral, o que que a gente fez? A gente selecionou uma amostra da população gaúcha. Essa amostra composta por 500 pessoas em cada uma de 9 cidades sentinela. A gente usa esse termo cidade sentinela. São as cidades mais populosas de cada uma das 9 regiões do Rio Grande do Sul. Antes eram conhecidas como mesorregiões pelo IBGE, agora são conhecidas como regiões intermediárias do estado. Então, em cada uma dessas cidades, a gente tem entrevistado e testado 500 pessoas em cada fase. 500 pessoas vezes 9 cidades dá o número de 4.500 testes que a gente faz em cada fase da pesquisa. Isso já foi feito pela primeira vez lá no feriado da Páscoa, entre 11 e 13 de abril, a primeira fase da pesquisa. A segunda fase foi feita no final de abril e a terceira fase foi feita agora, no começo de março, ao redor do dia 10 de maio, quer dizer. O que que nós encontramos até agora, Rolim? Talvez um dos resultados mais interessantes que a mídia mais tem dado ênfase é uma grande subnotificação de casos aqui no estado. Então, somando o resultado das três primeiras fases, a gente pode dizer: se alguém quiser saber quantos casos de infecção pelo coronavírus já tivemos no estado, é só pegar as estatísticas oficiais e multiplicar por 10, só para que se tenha uma ideia da magnitude da subnotificação. Um outro resultado que eu acho muito importante destacar, Rolim. Desculpa, só para sublinhar esse dado, doutor Pedro. Nós temos hoje pouco mais de 2 mil casos confirmados no estado, oficialmente, então, considerando a subnotificação, poderíamos falar aí de 25 mil casos hoje. Exatamente, essa é a estimativa da terceira fase da pesquisa. 24 mil e alguma coisa, próximo de 25 mil casos. Esse é o número que vem se mantendo relativamente constante. Não o número de casos, mas o quanto que eu multiplico para saber o número real de casos. Na primeira fase da pesquisa era 8, na segunda 12, na terceira 9. Ou seja, em média, multiplica por 10 e vamos ter uma estimativa bem adequada do número de casos aqui no Rio Grande do Sul. Esse é um resultado marcante da pesquisa. O outro resultado que eu queria destacar é que a velocidade de expansão do vírus no estado, pela nossa pesquisa, e esse é um resultado positivo, ela está seguindo aquilo que a gente aprendia no colégio como progressão aritmética e não progressão geométrica. O que que é isso? Na primeira fase da pesquisa, a estimativa era 5 mil casos. Na segunda era 15 mil casos. Na terceira, 25 mil casos. Ou seja, está aumentando de 10 mil em 10 mil. De uma fase para outra, aumenta 10 mil. Se fosse uma situação caótica, como a vivenciada na Itália, na Espanha, em Manaus, em outros lugares do Brasil, esse aumento seria numa progressão geométrica. Então, eu multiplicaria por x. E aí, eu teria o resultado da próxima fase. Então, esse é um dos resultados positivos da pesquisa. Depois a gente pode falar mais sobre outros Claro. resultados que também já observamos. Sim. Ainda sobre essa curva de crescimento, né? Podemos falar que temos então um crescimento linear no Rio Grande do Sul e não exponencial, né? Nesse sentido, a explicação para isso, doutor Pedro, estaria muito ligada às medidas de isolamento social. Nós acertamos, especialmente em algumas cidades, ao decretar o isolamento, ao fazer a quarentena, a opinião de vocês que são especialistas nessa área, pode se estabelecer essa relação de causa e efeito sem dificuldade? Não, olha, assim, ó, na verdade, isolamento social, distanciamento social, como a gente prefere chamar, não é uma pauta dogmática.
Não é uma pauta que eu acredito ou não acredito. Distanciamento social é uma política de saúde para uma doença que não se tem vacina, que não tem medicamento eficaz e que tem que ser administrada na hora certa. Essa é a principal qualidade que o Rio Grande do Sul teve. Se vocês pegarem os Estados Unidos, por exemplo, eu estava lá nos Estados Unidos, por acaso, quando a pandemia chegou lá. Os Estados Unidos demorou umas 2 a 3 semanas a mais do que deveria para agir. Foi no começo da pandemia, tinha pouco resultado positivo, porque as pessoas não faziam teste, porque tinha que pagar para fazer o teste. Os governantes diziam que era bobagem. E passou um tempo. Depois de 3 semanas, eles fecharam. Só que já era tarde demais. Porque o vírus já estava circulando muito na comunidade. Quando a gente pega a situação do Brasil, e aí o Rio Grande do Sul é um ótimo exemplo, o Rio Grande do Sul fechou muito antes disso. Os primeiros casos estavam pipocando e já se decidiu por adotar várias políticas de distanciamento social. Por isso nós temos resultados tão positivos. É claro que existem outras visões. Existem pessoas que vêm a público dizer que o distanciamento social não serve para nada. Não tem problema nenhum. A ciência aceita que haja interpretação diferente dos fatos, desde que sejam apresentadas as evidências para cada uma das posições. Ah. Minha percepção, o distanciamento social foi essencial para que o Rio Grande do Sul esteja tendo esse crescimento em progressão aritmética e não em progressão geométrica. Perfeito. Agora, as apreensões que todos nós temos são muitas, né? Porque nós estamos, nesse momento, iniciando um procedimento, ainda que aqui no Rio Grande do Sul, com muito cuidado, de forma controlada, né? O plano do governo do Estado, que se baseia, inclusive, nas evidências que a pesquisa tem propiciado, estabelece esse distanciamento controlado, com diferentes margens a partir de vários indicadores por região. Perfeito. Mas se nós estamos voltando lentamente, aos poucos, a retomada do trabalho, e estamos ainda numa curva ascendente de contaminação no Estado, isso não poderá propiciar problemas muito graves? A gente não pode estar voltando na hora errada? Então, assim, ó, esse é um ponto, eu estava falando sobre isso em outra, na Guaíba, agora há pouco, exatamente sobre esse tema. Primeiro, vamos fazer uma interpretação com calma dessa política de distanciamento controlado que foi apresentada. Em primeiro lugar, ela leva em consideração várias das coisas que nós cientistas temos dito. Primeiro, que ela é gradativa, então ela tem várias escalas que são representadas pelas cores das bandeiras. Segundo, ela não se baseia num único indicador, ela se baseia em 11 indicadores, isso também é um ponto positivo, e eu vou destacar como terceiro ponto positivo o fato de ela ser dinâmica. Então, ela permite a reatualização a cada semana, de forma que possa haver uma certa adaptação de acordo com novidades que aconteçam, ou um foco da doença específico, um surto num lugar, então o sistema permite adaptações. Então esses são os pontos bem positivos da proposta. O quarto ponto positivo da proposta é a simples existência dela, porque a maioria dos outros lugares não tem uma proposta para regrar o retorno às atividades. Agora vamos então para o lado negativo da proposta. Uma das coisas que a gente tem visto na proposta é que a divisão em 4 cores, ela é uma divisão quase que teórica. É quase impossível, pelo algoritmo que foi criado, que alguma região receba a bandeira preta. Então, na prática, acaba que são 3 bandeiras mais razoáveis. Essa é a primeira coisa que a gente pode questionar. E a segunda é exatamente a que tu estás trazendo. Ao mesmo tempo em que começar a desenhar uma política de retomada das atividades é algo extremamente elogiável, a implementação do retorno às atividades, o horário, o momento ideal para fazer isso é quando a curva já está na decrescente. Então, acho que essa é a avaliação mais sensata que eu, com as informações que eu tenho, posso fazer em relação ao plano de distanciamento controlado do Estado do Rio Grande do Sul. Perfeito. Eu vou fazer uma pequena pausa aqui para lhe colocar uma frase. A gente oferece sempre aos nossos entrevistados aquilo que a gente chama de uma frase de atitude. Eu selecionei uma frase de Carl Sagan. Os relatos espúrios que enganam os ingênuos são acessíveis. As abordagens céticas são muito mais difíceis de encontrar. O ceticismo não vende bem. Carl Sagan.
É excelente a frase. Não sei se já é para eu comentar sobre ela, mas ela é uma frase que diz muito sobre o que a gente está vivenciando nesse momento. Então, uma informação, e a gente hoje usa com a maior naturalidade o termo fake news, uma informação falsa, dita de forma simples, sem nenhuma complexidade envolvida, acaba chegando em muita gente. E aí nós da ciência demoramos um tempão para mostrar de uma forma mais complexa que aquilo é completamente equivocado. Isso já aconteceu nessa pandemia várias vezes. A pandemia era uma gripezinha. Depois a pandemia não era relevante porque já tinha a cloroquina que ia salvar todo mundo e ia resolver todos os problemas da humanidade. Depois o distanciamento controlado não serve para nada. Então essas frases que tem pouco embasamento científico, mas que tem um potencial de comunicação grande, elas acabam gerando muita dificuldade para nós como pesquisadores, porque nós como pesquisadores não vamos fazer um contra-ataque direto a essas frases. A gente não vai contra-atacar na mesma moeda. A gente vai contra-atacar mostrando as evidências, explicando com a devida complexidade cada um dos assuntos. Então, realmente, essa é uma frase que inspira muito nesse momento. Cada explicação que nós precisamos dar para desmentir algumas das evidências equivocadas ou interpretações equivocadas nos toma bastante trabalho. Mas, doutor Pedro, queria só lhe ouvir sobre mais um pouquinho sobre isso ainda, se o senhor permite. Eu acho que é um tema tão importante assim. Nós estamos acompanhando praticamente um consenso. Acho que essa expressão talvez seja mais adequada, não quer dizer 100% das pessoas, mas há um consenso científico muito expressivo com relação a várias das medidas de prevenção à pandemia. Até porque são medidas, em geral, tomadas em qualquer pandemia, e são históricas, enfim, o isolamento é uma delas. No Brasil, isso foi recebido por essas bolhas, digamos assim, de negacionismo, né, como sendo algo totalmente desnecessário. Talvez não exista outro país do mundo onde essa expressão de negação da ciência seja tão forte, ou pelo menos que eu saiba, tão evidente, tão representativa como nós. Como no Brasil, a gente pode dizer aqui, talvez aí um terço da população, pelo menos, esteja convencida de que não estamos diante de um problema tão grave assim como os cientistas vêm dizendo, como a mídia vem dizendo. E o próprio presidente da República vem verbalizando sucessivamente essas ideias, né, com grande apoio em torno dessas suas posições, né? Hoje a maioria não concorda mais com ele, mas um grupo ainda significativo concorda. Quais as condições históricas, estruturais, para que isso seja possível? O senhor consegue discorrer um pouco sobre esse tema? O que que seria preciso fazer no Brasil para que a ciência tivesse maior respeitabilidade, maior consideração na população? Bem, na verdade, esse é um tema muito complexo, Rolinho. Eu fico muito feliz que tu estejas trazendo ele. Porque desde muitos anos atrás, eu sou professor da universidade desde 2005, da Universidade Federal de Pelotas. Mas eu sou estudante da UFPEL desde 97. Inúmeras vezes, de 97 até 2020, eu estive nas ruas fazendo defesa da educação pública brasileira. Como se fosse necessário fazer defesa da ciência e tecnologia, mas nós estávamos tendo que fazer essa defesa. Eu diria que os ataques sucessivos que têm sido feitos à educação e à ciência e à tecnologia, eles nunca foram tão respaldados como eles têm sido hoje. E esse é um problema grave. Algum tempo atrás, existiria pelo menos algum constrangimento quando alguém fizesse apologia, não sei, ao nazismo no Brasil, ou se alguém fizesse uma apologia à tortura. O problema é que hoje se naturalizou essas coisas. Por que que se naturalizou? Porque algumas dessas manifestações elas saem da boca de pessoas extremamente públicas, importantes no processo. Quando alguém que é visto como conselheiro de um presidente da República começa a questionar se a Terra é realmente redonda, ou se a Terra é plana, nós notamos o quão longe nós estamos da razoabilidade. E aí, o pessoal tem dúvida se a Terra é plana, e até parece, eu cheguei a ver, parece mentira que eu vi, um abaixo-assinado do pessoal que queria fazer uma expedição para provar que a Terra era plana, eles iam fazer uma expedição até o fim da Terra. Eu fico imaginando, eles iam ficar girando assim, eternamente,
Ali há 400 anos iam chegar, iam cansar, iam ter a certeza de que a Terra realmente é redonda. Mas então, assim, esses discursos ganham força quando eles são respaldados. Esse que é o problema. Então, para mim, a análise maior que a gente pode fazer é como que nos colocamos numa situação em que esse tipo de discurso é ressaltado, é respaldado. Como que ainda temos que lidar com famílias que se convenceram que não podem dar vacina para os seus filhos? As vacinas salvaram tantas vidas na humanidade. Não me arrisco aqui a quantificar, mas certamente nós estamos falando na casa dos milhões, provavelmente, talvez em bilhões. E a gente ainda está tendo que enfrentar esse tipo de problema. Então, eu lamento muito que a gente tenha que passar por isso, mas só para não ficar só no lado negativo da resposta, eu acho que se tem uma coisa que a gente vai aprender com essa pandemia, é que a população vai valorizar mais a ciência e tecnologia no Brasil. A população sabe que a vacina contra o coronavírus, que o remédio para tratar a Covid-19, que os dados epidemiológicos para conhecer melhor essa doença, eles vão vir da ciência. E eu espero que com isso a população valorize mais a ciência e a tecnologia daqui por diante. Essa é a nossa esperança também, a nossa expectativa. Agora, uma coisa que também eu queria ouvir um comentário seu a respeito desse tema da formação científica, né? Me chamou atenção muito nesse debate, até na politização do tema sobre, por exemplo, remédios, né? Então, desde que Donald Trump fala em hidroxicloroquina, depois o presidente Bolsonaro também repete essa propaganda do remédio como se fosse já alguma coisa comprovadamente sabida de cura, etc. Esse debate ele se politiza, ele envolve posições político-ideológicas. E a gente percebeu, eu percebi, por exemplo, o senhor deve ter acompanhado também, alguns médicos no Brasil assumindo claramente uma posição favorável ao uso dessa ou daquela medicação, na ausência de ensaios clínicos que pudessem trazer evidências, né? Então, quando os ensaios clínicos começam a sair, cada vez mais demonstrando que, bom, esse remédio não funciona, não é aquilo que se imaginava, ou há efeitos colaterais bastante graves em um certo tipo de medicação, essas conversas essas receitas vão esse pessoal vai escalando, né? Mas durante um bom tempo, médicos passaram a defender posição, a partir dessa posição de autoridade, né, de medicina, eu sou médico, e a gente percebe que alguns desses médicos nunca fizeram pesquisa. Eles não sabem, por exemplo, o que é um controle, um grupo de controle, eles não sabem que é preciso comparar efeitos de médio e longo prazo, eles não têm formação elementar em pesquisa científica. Então, o tema de formação médica não necessariamente significa formação científica. Isso é uma coisa que, para mim, é novo. Eu achava que não, que todo médico tinha necessariamente uma formação científica bastante razoável. Então, assim, ó, esse é um problema importante. Assim, eu vou até dividir esse problema em duas partes, para tentar ser um pouco didático. Uma primeira coisa é... E eu gosto de ressaltar isso, porque senão parece que na ciência a gente também não respeita o contraditório. Não é verdade. A gente respeita o contraditório na ciência. Eu posso participar de um debate muito respeitoso junto com colegas que defendam posições diferentes da minha. Aliás, aqui no Rio Grande do Sul, eu participei de um debate muito bom, muito respeitoso, com o Dr. Ricardo Zimmermann, de Porto Alegre, que é contrário às medidas de distanciamento social, mas que apresentou posições bastante razoáveis em termos de, por exemplo, reabertura das escolas, posições que podem muito bem ser defendidas, e isso faz parte do dia a dia da ciência. Não é por acaso que quando a gente submete um artigo para publicação, ele é avaliado pelos nossos próprios pares científicos, cujo papel é criticar o artigo, é fazer uma análise detalhada. Então, a ciência está acostumada a conviver com o contraditório. Aonde que passa do limite? Passa do limite quando o discurso não é mais científico. Quando o discurso ele é pré-estabelecido e independente do que os números mostrem, o discurso já está fechado. E aí a gente começa a ter um problema. E aí é exatamente o ponto que tu está trazendo. Eu vou te dar alguns exemplos. Tem pessoas aqui no Brasil que têm feito discursos que seriam respeitáveis em favor da cloroquina ou da hidroxicloroquina ou contra o distanciamento social, mas que seletivamente não discutem as evidências que são contrárias ao seu discurso. E isso é o que não pode acontecer. Eu, por exemplo, eu
tem algumas coisas que eu penso sobre a pandemia e que ao longo do tempo vão mostrar que eu estava errado. E não tem problema. Seria o problema é eu negar que existem essas outras evidências. Claro, Se eu chegar e claro. disser que não tem nenhuma evidência de alguma coisa, quando eu sei que tem, aí eu estou sendo inadequado. Perfeito. Doutor Pedro, eu quero muito agradecer a sua presença, a sua disponibilidade. Eu sei que o senhor está sendo muito requisitado pelo Brasil inteiro e mesmo fora do Brasil para falar sobre a pesquisa. E para mim foi uma honra poder entrevistar nesse momento tão importante, tão grave da vida brasileira e mundial. Parabéns pela sua pesquisa mais uma vez. Sucesso nesse empreendimento. Tomara que agora, a nível nacional, isso seja ainda muito mais útil e mais significativo. E conte sempre com a gente para divulgar esse trabalho maravilhoso que nos orgulha a todos nós, gaúchos. Muito obrigado. Eu que agradeço pela oportunidade e o pessoal está em campo na pesquisa nacional. Está sendo um desafio logístico dos maiores, mas vai dar tudo certo. Em breve teremos resultados também da pesquisa nacional. Muito obrigado. Obrigado, pessoal. Ficamos por aqui, então. Nos vemos na próxima semana. Até mais.